vamos dar dicas de uso para o seu PopTech. O PopTech foi elaborado para atuar em pequenas áreas, ok? Um exemplo, todo dia o café da manhã, onde antes de ir para o trabalho, as crianças irem para a escola, aquela migalha de pão que acaba caindo no piso, pegue o PopTech e ligue em uma tomada e passe-o no local que está sujo. O PopTech é um aparelho compacto. Isso não quer dizer que você deva pressioná-lo com força contra o piso. O próprio peso do aparelho vai fazer o serviço, ok?